Não dá pra enterrar o passado. Mas dá pra enterrar. Entropia é a ordem natural do universo. Eu apenas cataliso o processo. A gente tem trabalho pra fazer, então pisa fundo. Este é o campeão. Vamos explorar por aqui. Sim. Isso. Parece que temos uma unidade inimiga ali. Muito bem. Sugiro realizarmos pesquisas nesta área. O que eu disse já não vale mais. Contato com o alvo. Inimigo. Suspeito que encontraremos. Retiro isso. Em surto de energia. Rodada 1. Iniciando contagem do anel. Estamos dentro, colocando a armadilha de gás. Seguindo um surto de energia. Recarregando. Inimigo. Variável independente adicionada. Eu tô sendo atacado. Não me deixem aqui. Revolutivo. Variável independente adicionada. Eu continuo vendo. Avistei uma cobaia logo aqui. Sendo alvejado. Curando minhas feridas. Hostil bem aqui. Minha visão está limpa. Me viram. Tô levando tiro. Mais oponentes pro chão. Soltando drone de cura. Mandando bala. Unidade inimiga eliminada. Recarregando meus escudos. Colocando armadilha de gás. Derrubei aqui e ali. Derrubei o esquadrão inteiro. Colocando armadilha de gás. Curando minhas feridas. Preciso de células de escudo. Flatline, aqui. Devotion, aqui. Estava procurando isso. Minha suprema está pronta. Que os experimentos. Kit médico, aqui. Aviso. Movimentação do anel.
Cápsula de suprimentos sendo entregue. Os itens daquela cápsula de suprimentos podem ser uma variável decisiva. Granada de termite. Avistei uma cobaia logo aqui. Recarregando. Ligador chegando. Que maravilha, Nascimento. Armadilha de gás instalada. Olha a granada. Armadilha de gás instalada. Variável independente adicionada. Contato com o alvo. Variável independente adicionada. Soltando drone de cura. Unidade inimiga no chão. Desenvolvendo a variável independente adicionada. Administrando socorro médico. Se liga aí, eu tô levando tiro. Recarregando. Armadilha inimiga, cuidado. Me consertando um pouco aqui. Continuo vendo tudo. Sendo alvejado. Armadilha de gás instalada. Levando tiro. Minha vida, estamos sendo atacados por dois esquadrões diferentes. Minha suprema está pronta, galera. Cobaia caída. Respire fundo. Administrando socorro médico. Inevitável. Isso conclui o triunvirato. Carregador leve e estendido aqui. Nível 3. Armadilha de gás instalada. Recarregando. Armadilha de gás instalada. Eu continuo vendo. Me viram. Tô levando tiro. Colocando armadilha de gás. Posicionando uma variável independente. Recarregando. Deixa eu ver essa belezura. Estendido aqui. Nível 3. Atirando! Se liga aí! Eu tô levando tiro! Recarregando meus escudos. Recarregando. Escudo EVO aqui. Nível 3. Armadilha de gás instalada. Recarregando.
Escudos recarregando. Estendido. Aqui, nível 3. Recarregando. Cobaia avistada aqui. Levando tiro. Armadilha inimiga, cuidado. Minha suprema está pronta. Que os experimentos comecem. Sendo alvejado. Rodada 2. Iniciando contagem do anel. Contato. Colocando armadilha de gás. Armadilha de gás instalada. Variável independente adicionada. Curando minhas feridas. Estamos sendo atacados por 2 esquadrões diferentes. Gás nocivo lançado. Curando minhas feridas. Recarregando. Carregador leve estendido aqui. Nível 3. Me consertando um pouco aqui. Administrando socorro médico. Armadilha inimiga, cuidado. Mas me liga, tem outro tirão chegando. Armadilha inimiga, cuidado. Vem pegar seu presente de aniversário. Variável independente adicionada. Fica aí o bombeiro de ladrão atacando. Levando tiro. Fundo corporal aqui. Nível 4. Levando tiro. Armadilha de gás instalada. Variável independente adicionada. Soltando drone de cura. Recarregando. Sendo alvejado. Administrando socorro médico. Só dando uma recarregada nos escudos. Estamos perto do anel. 10 segundos. Carregador pesado. Administrando socorro médico. Aviso. Movimentação do anel. Recarregando. Cápsula de suprimentos sendo entregue. Os itens daquela cápsula de suprimentos podem ser uma variável decisiva. Carregador leve estendido aqui. Nível 3. Cobaia falecida. Essa eliminação foi agradável. Replicador a caminho. Soltando drone de cura. Rodada 3. Iniciando contagem do anel. Que os experimentos comecem. Escudos recarregando. Se liga aí!
Recarregando. Eu tô levando tiro. Recarregando meus escudos. Só dando uma recarregada nos escudos. Vamos por aqui. Minha suprema tá pronta, galera. Pode ter algo de bom por aqui. Vem pegar teu presente de aniversário. Estamos muito espalhados. Consultem o mapa. O anel está próximo. Mais um minuto. Tiro. Eu gostaria de ajuda. Recarregando. Eu gostaria de ajuda. Preparando tudo, te curando. Aviso. Movimentação do anel. Preciso de auxílio. Estamos... Preparando tudo, te curando. Deixa eu ver essa belezura. De suprimentos sendo entregue. Interessante. Obrigado. Escudos recarregando. Levando o tiro. Recarregando. Variável dependente. Me viram. Tô levando tiro. Colocando armadilha de gás. Minha visão está limpa. Preparando escudo. Nuvem de gás lançada. Rodada 4. Iniciando contagem do anel. Posicionando uma variável independente. Marcados por dois esquadrões diferentes. Contato com hostil. Sendo alvejado. Colocamos o Bamstail. Preciso de ajuda aqui. Tudo sussa. Foi só um arranhão. Valeu pela força. Só um arranhão. Coronha, aqui, nível 3. Eu gostaria de ajuda. Recarregando meus escudos. Tamo junto. Coloquei escudo. Soltando drone de cura. Minha visão está limpa. Administrando socorro. Se liga aí, padrão. Tô levando tiro. Socorro. Preciso de ajuda aqui. 30 segundos. Estamos perto. A morte terá que esperar. Hostil, vem aqui. Recarregando. Sendo alvejado. Vai avistar aqui. Armadilha de gás. Levanta o dano, aqui. Preocupado.